假装着迎合，藏着眼儿面对着你。Hoje é sábado e eu vim limpar uma casinha de praia. Olha o tamanhozinho da casinha. Olha que me espera. Bora lá. Já terminei aqui a limpeza da casa, vou mostrar pra vocês. Esse é o quarto master. Pra cada pessoa a gente deixa um kit de toalha. Com uma duas toalhas de banho, uma de rosto e uma pequenininha que eles usam pra tomar banho. Aqui é o banheiro. Já com um sabonetinho, as coisinhas tudo. E aqui tem um outro quarto com uma cama queen. Aqui mais um quarto, uma cama queen, uma beliche. Uma pequena aqui. Aqui o outro banheiro. Prontinho. Aqui o mouzinho, os livros. Um piano. E lá embaixo, falta ainda passar pano no chão. Aqui é o banheiro de baixo. Falta só colocar um tapetinho ali que ele tá secando, o vaso aqui dentro. Aqui o outro quarto. Prontinho. Lá fora também limpei. Aqui tem a sala. Sala de jantar. Eu acho que o último hóspede tinha criança, então todos esses vidros estavam, até esse daqui da janela, com marquinha de dedinhos de criança. Aqui tem duas pias, fogão, os produtinhos, geladeira. Hoje só tem sorvete dentro da geladeira, que eu vou levar agora no final. Aqui é a entrada. Aqui deve ser a entrada da garagem. Aqui é meio banheiro, toalhinha, sabonetinho, check. Aqui tá pronto, que eu já passei pano. E aqui é a lavanderia, que tá secando o tapete e algumas toalhas. E é isso, só vou passar pano no chão e terminou. Já saí lá da casa de praia que eu limpei e eu passei aqui na TJ Maxx, que hoje eu tenho um chá de revelação e eu vou comprar um presente. Aí se eu conseguir eu vou gravar alguma coisinha pra vocês. Bom, coloquei a velha máscara de sempre e vamos lá. De vinho aqui, aqui lá tem a Ross, aqui tá abrindo uma Five Below e tem a TJ Maxx e lá tem a Target também. Mais neutra, porque eu não sei o que é, né? Não sei se é bom. Não sei o que, que é. Eu tenho meu palpite, mas olha que bonitinho. Se soubesse que era menino, tem que achar alguma coisinha mais amarelinha. Oh, Mr. Mike. Olha o que é isso. Sem bonita, não. Não sei onde eu acho alguma coisa mais. Olha esse preço, R$6,99. Meio gorrinho. Esse daqui eu já até esqueci como é que chama, mas tá com uma calça muito barata. Ver se eu acho alguma coisa que seja mais neutra. Thank you.
estou aqui na Rosa, peguei um modelinho que eu gostei por enquanto. Estou olhando os outros, mas é muito ou é para menina mesmo ou para menino. R$7,99. E tem alguns que são da Carter's também. Azulzinho. Olha que fofura. Olha uma coisa que eu nunca tinha visto. Água em caixa. Estou aqui no, na fila para pagar. Eu vim, essa Five Below ainda não tinha sido aberta. Acho que eu vou entrar aqui só para olhar. Aqui é tudo até $5. Vamos ver? A música tá um pouco alta, então não vou poder falar muito. Olha aqui, eu gosto de colocar papel higiênico de leite. O povo não quer me levantar. Vocês estão vendo as aulas. Olha o bicho, né, agora. Vou colocar um laço de florzinha.
grudar aqui. Então, a mulher tá girando aqui. Isso aqui também não deve durar nada. Tá preto. Sei lá que eu vou. Gostei dessa coisa do livro. Chega, vamos embora que ainda tem que passar no Walmart. Eu já acabei de tomar banho, agora eu vou ver se eu colo alguma coisa nas minhas unhas, porque não tem condições ir com essas unhas desse jeito. Aí eu comprei dessas unhas aqui na TJ Maxx, mas não foi hoje não. R$3,99. E eu vou colocar agora nas minhas unhas. Pronto, já coloquei minhas unhas. O certo pra mim seria tamanho M, mas aí o tamanho, o comprimento fica muito grande, aí eu não gosto. Assim já dá pra disfarçar a unha que não foi feita. Eu já tô pronta. Essa foi a minha roupinha de hoje. Essa calça, vocês acreditaram, lá no Brasil não me servia mais. Eu trouxe pra cá de teimosa, que eu falei assim, não, um dia ainda vai servir. Aí serviu hoje e tô indo com essa blusa, um colarzinho, tá um pouquinho escuro aqui, mas é assim que eu vou hoje. Aí o José foi agora lá no Walmart pra comprar as bebidas e tô esperando ele pra gente poder ir.